So I'm Lucas Garcia, I'm playing the Raven. I am Matheus Pelimeno and I play Hansel. I am Jessica Alves and I play the Witch. I am Milton Jr. and I play the Father. I am Daniele Andrade and I am the director. I am Lillian Zimmerman and I am director assistant. I am Viviane Donet and I am Greta. But this is too hard, huh? This is simple, yeah. It's a bilingue, yeah. But we are speaking in English, let's speak in Portuguese. Oh, yeah, it's an invention, it's important. A festa vai ser em inglês. Não, na hora a gente pode falar português para a pessoa, você também. Agora é português, mas na festa vai ser em inglês, tá? Tudo em inglês. Combinado. Projetos de teatro, a gente resolveu se juntar e aí surgiu a companhia para fazer esse projeto. Na verdade, esse é o nosso segundo projeto em inglês, de teatro em inglês. Ano passado a gente estreou outra peça também, que foi o Emperor's New Hair. É uma comédia lá. É uma comédia super bacana e traz todo esse colorido, essa vida. E aí a gente está estreando agora a segunda peça, que é o Hansel and Gretel. Mas surgiu dessa necessidade das escolas e dos alunos e das pessoas mesmo terem contato com o inglês de uma forma mais lúdica, de ter esse entretenimento, essa coisa diferente. Cada um também traz um biotipo diferente, né? Os personagens, querendo ou não, são clássicos, então sempre tem a coisa do aproveitamento da história, mas de uma forma diferente contada, né? Então a gente traz essa coisa visual para as crianças entenderem de um modo mais prático, mais fácil, de uma maneira de absorver o inglês de uma forma boa, né? Em que eles olham, eles escutam, eles querem aprender, querem ouvir aquela palavra em inglês. Então isso conta muito, sim. As histórias também são releituras. Então, a primeira, a gente fez uma brincadeira em cima da roupa do imperador, a nova roupa do rei. Então teve uma releitura sempre pensando no teatro educacional, levando uma mensagem sempre mais ética, com valores, né, universais, enfim. E essa também é uma releitura de João e Maria. Então a gente também fez um mix, né, no começo com a rainha, com a Branca de Neve, mas sempre trazendo uma mensagem com esses valores que são importantes: amor, amizade. A Witch, que é a Cook, ela no final traz essas coisas que são importantes: paciência, que mais? Domínio próprio, paz, fé, gentileza, coisa dos irmãos, né? Brigarem de repente depois falarem que se amam, o corvo que é aprisionado pela rainha por uma servidão e depois vê um amor que ele nunca tinha visto antes, o pai, né, que depois deixa o coração se endurecer e com esse amor da família. Tudo muda. Então, essa mensagem também a gente fez questão de trazer para as crianças, né? It's raining for you. Hallelujah, it's raining for you. Então a gente está sendo mesmo pioneiro em fazer esse projeto
E é muito legal porque a companhia, cada um deles, traz uma coisa super positiva e que ajuda esse grupo a ficar mais unido. Então, um consegue trazer mais a coreografia, outro a música, outro a dança, outra a interpretação, e a gente consegue trocar figurinhas. E acreditando que o teatro é uma ferramenta de transformação, né? Então, é isso que a gente quer, passar essa mensagem. E uma mensagem bonita, visual. E divertida. Divertida, musical. Gostoso, é. Com uma produção bonita, bacana de se ver. Então, a gente fala que é de encher os olhos e de encher a boca de água também, né? Gente, fiquem ligados, a gente tá no Facebook, entra lá, procura no Google, Companhia Paulista de Teatro Bilingue, curte a nossa página, curte o Instagram, fiquem ligados nas datas, acompanhem, porque daqui a pouco a gente vai entrar em cartaz e vocês podem vir assistir aqui a gente no teatro. Tem muita, muito mais peça vindo por aí, não deixem de acompanhar a nossa companhia. Isso aí! Vem!